Olá, eu me chamo Robert Val. E eu me chamo Anne, somos proprietários da loja de motos, a Fina Motos. As meninas são maravilhosas e a questão das vendas no Instagram alavancaram muito, E só esse mês de fevereiro nós tivemos 9 vendas só pelo Instagram. O Instagram é super diferenciado, que as meninas têm sempre a atenção de estar colocando conteúdo maravilhoso. Eu super indico também. Uma empresa super diferente, uma empresa pensada na galera jovem, com uma pegada diferente, uma equipe de excelência. Eu super indico essa empresa para você que quer contratar e pegar mais clientes no seu ramo de segmento.